vocês? Bom, eu espero muito que sim. Hoje eu estou com a Fabi aqui no canal, finalmente, né? Porque essa pessoa aqui é terrível. Ó, até tô usando a palavra dela. E eu convidei ela pra andar de patins. Eu também não tenho muita experiência não, mas eu comprei um patins, depois eu vou colocar as fotos aqui pra vocês verem melhor. Mas dessa vez seria um pouco diferente. Que tal uma patinação no gelo, né, Fabi? Então foi isso que eu resolvi trazer aqui para o canal, uma patinação no gelo e também patinar um pouco no parque, que eu espero que ela aceite. Se vocês não verem ela patinando é porque ela não aceitou o convite, porque ela é cagona mesmo. Bom, é isso aí. Você tem algo a dizer, a declarar, Fabiana? É um absurdo. É um absurdo? Por que é um absurdo? Você tem medo? Tenho, super. Mas tipo assim, você nunca andou nada? Bicicleta, nada, nada? Bicicleta não andei, mas patins não. Patins não. Gente, ela é tímida assim mesmo, tá? Vou dar um puxão de orelha dela. Bom, pra quem não sabe, ela trabalha comigo, tá? E ela sempre me ajuda aí com algumas dicas aqui do canal também, né? Né, Fabi? É. É, ela me ajuda. Bom, é isso, amores. Então vamos começar esse vídeo, né? Chega de papo.
Eu espero muito que vocês tenham gostado, principalmente das quedas dessa pessoa. Esborrachei tanto. Gente, ela caiu várias vezes. Teve algumas vezes que infelizmente não conseguimos filmar, porque fomos pegas assim de surpresa, mas foi muito legal. Tadinha, ela tava toda machucada, toda dolorida. Mas é isso, amores. Sinceramente, eu fiquei com dó dela. Eu peço desculpas se vocês ouvirem alguns sons aí, tá? Tem gente andando de skate aqui, é meio tenso. Mas ok? Então, tadinha, né? O que, que você tem pra falar, Fabi, das suas quedas? Foi bom, mas foi legal. Foi bom, mas foi legal. Mas qual foi a sua experiência em saber que você caiu várias vezes? Triste. Triste. Mas eu gostei, me diverti bastante. Se divertiu? Tem certeza? Pretende comprar um patins? Quando eu tiver mais prática. Quando ela tiver mais prática. Mas eu acho que pra você ganhar prática, experiência, você precisa comprar um patins, não? É. É, faz sentido. Ó, viu como é que eu sou? Bom, amores, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu convido vocês a se inscreverem aqui no canal, a curtir esse vídeo, compartilhar com os amigos as quedas dela, porque vale super a pena. Não, todo mundo precisa dar risada um pouquinho. E também a me seguir em todas as redes sociais, que eu deixarei o link, tá, de todas as redes aqui na descrição desse vídeo. E é isso aí. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.